Gente, vou começar a gravar um vídeo aqui pra vocês, um show da natureza. E aqui, gente, é onde fica esse restaurante, seu show da natureza, que sai alguns passeios muito bonitos aqui pros cânions do Xingó, aqui nos cânions do Francisco, do Rio São Francisco. Gente, a vista daqui é incrível, nós acabamos de chegar, eu mostrei aí um pouquinho pra vocês do caminho. E é lindo demais, olha isso aqui, vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. Gente, a gente veio aqui, né, até esse restaurante Show da Natureza, que é um espaço, assim, um restaurante que tem uma estrutura bem legal para passeios aqui nos cânions do Rio São Francisco. A gente já pediu uma porção de batata frita, como eu mostrei para vocês, um suquinho. A gente ia fazer o passeio, gente, mas nós desistimos, porque a vista daqui é tão linda e aqui é a vibe tão gostosa que a gente resolveu ficar por aqui mesmo. Porque a gente tem pouco tempo para ir para a pousada, que é lá em Piranhas. A gente passou por aqui porque a gente ia fazer os passeios aqui antes de ir para Piranhas, mas a gente desistiu e resolveu ficar aqui curtindo essa estrutura que é muito boa, muito legal. E os cânions estão ali, gente. Olha, a gente ficou olhando os cânions do Xingó, do Rio São Francisco, daqui mesmo. Deixa eu arrumar a câmera para vocês verem. Olha que lindo. Então a gente resolveu ficar por aqui mesmo. E a gente vai curtindo aqui, a gente já pediu nosso almoço, daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Os passeios daqui são bem baratos, não são caros. Eu vou deixar aí na tela os valores de alguns passeios e o que a gente ia fazer, mas a gente desistiu de fazer, porque aqui tá muito bom, é muito gostoso de ficar aqui, tá uma delícia. Aí quando a gente chega lá na pousada onde a gente vai ficar em Piranhas, que eu já vou gravar outro vlog pra vocês, quando estivermos lá, aí sim a gente vai pensar em fazer algum passeio por lá, porque lá também tem passeios que saem de frente na nossa pousada, sabe, que é de frente pro rio também. Então aqui a gente só resolveu curtir a estrutura mesmo aqui do Show da Natureza. É muito lindo, muito legal, gente, aqui, muito bom mesmo. Aqui é muito legal. Enquanto eu vou apreciando aqui a vista, eu vou mostrando pra vocês alguns takezinhos, tá? É, eu vou mostrar pra vocês o cardápio daqui, os valores. São os valores bem ok, por ser lugar turístico e bem bonito. Então achei os valores bem ok das comidas, eu vou mostrar pra vocês agora. E conforme eu for passando aqui pelos espaços, eu vou mostrando pra vocês os espaços bem bonitinhos. É bem grande aqui, viu? A estrutura é bem grande. O estacionamento fica lá em cima, quando eu mostrei pra vocês, quando eu comecei a gravar o vlog. Então, vou mostrar para vocês os preços e um pouquinho da estrutura daqui. Gente, estamos aqui nas espreguiçadeiras, apreciando essa vista linda do rio. E parece que, gente, só tem nós aqui no restaurante, né? Só temos nós dois aqui no restaurante, com essa estrutura maravilhosa. Acho que é o meio-dia, já são 11h40. Meio-dia o pessoal que foi fazer o passeio deve voltar pra cá, mas o restaurante tá vazio. Toda essa estrutura só pra nós, tá bom? Tá muito bom aqui. Olha, só apreciando essa vista, os barquinhos passando pra lá, passando pra cá. E a gente só apreciando e curtindo aqui essa estrutura muito boa aqui no Show da Natureza. Thank you.
Gente, já estamos saindo aqui do Show da Natureza. Muito bom. O passeio aqui vale super a pena. Espero que vocês tenham gostado do pouquinho que a gente tentou mostrar aqui pra vocês, tá bom? Fiquem todos com Deus. Um grande beijo, até o próximo vídeo, que vai ser em Piranhas, né?